parar. Falta 3 minutos. Vamos lá. Todo mundo aqui. Tá confirmado. A gente já pode ir. Se equipem, peguem os paraquedas. Vamos pro Warzone. Vai ter muito inimigo lá. É bom ficar de olho bem aberto. Vai, filhão, você marcou o bagulho e não pegou, pega logo, mano.
fotografada. Se preparem para as ordens. Para decodificar o sinal, priorizem abrir caixas de suprimentos. Esquerdismo.
Manda outro míssil lá, manda outro míssil, manda outro míssil, manda outro míssil. Derrubei dois, manda outro míssil, manda outro míssil. Manda outro míssil, derrubei dois. Dá o dinheiro, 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 mas derrubei outro, dá o dinheiro, dá o dinheiro, dá o dinheiro, dá o dinheiro, derrubei. Boa, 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 boa. Oxi! Boa, boa, boa. O míssil acertou em vários alvos. Confirma o dano. Vai pra zona segura. O cara tá tomando dano aí, viu? Derrubei dois aí. Boa! Isso aí! Muito bom! Esse lugar tá cheinho de alvos! Vamos ver. Você foi até o inferno e voltou ileso. Bom trabalho! Trabalho em equipe! Você sabe que eu adoro isso.